さあ、ということで、千恵子さんからいろいろとお伺いしたいなというふうに思うんですけれども、まずは映画にまつわることというところでですね、今回のこの作品を制作することになったきっかけというのはどういったところにあったんでしょうか。Isso já levou praticamente quase 5 anos. Foi antes da pandemia. Eu fui procurado para pudesse realizar esse documentário. E aí a gente deu 2 anos para a empresa que queria, para esperar. Aí veio a pandemia no meio. Aí parou tudo. Aí reiniciamos depois esse projeto e mudou muita coisa, até de as empresas que iam participar, mas no final deu tudo certo. これは、コロナが起きる前から計画されてたんですけど、それで、一応5年前ぐらいからプロジェクト自体はあって、ただこうやってコロナが起きたことによっていろいろ計画が途中で中断されたりとかいろいろあったんですけど、これを制作を達成したいという、制作会社さんの思いがあって、で最終的にはこのように皆さんの前で見せれるような形になりました。E também quando foi decidido as filmagens tinha caminho, e quando os diretores e o produtor do filme eles viram as imagens que eu tinha dentro de casa, eles não esperavam que eu tivesse todo esse arquivo desde que cheguei aqui, da Sumitomo, do Kashima e de muitas coisas do Japão. Aí eles se assustaram e mudaram inclusive o rumo do trajeto do filme por causa dessas imagens, porque quem pode reparar, a mesma imagem de agora e da época a gente tinha. Então, eu acho que engrandeceu o filme mais por causa desses arquivos que eu tinha em casa. この映画を撮るにあたって、家の中にあったたくさんのそのメモリーとか、昔の撮ったビデオとか、そういうところをたくさん集めて、制作会社の方が、今の日本での僕の今の様子だったりとか、鹿島の時で、そしてブラジルの時といろいろな映像を混ぜて作っていただいたっていうところが、今回のポイントです。Inclusive, queria agradecer ao pessoal que está aqui do Sumitomo comigo, começou comigo, do Kashima, tá aqui, aqueles que participaram aqui do filme. Então, muito obrigado. É sempre bom, uma emoção muito grande poder estar vivendo esse momento junto com aqueles que começaram comigo. Aqui é o meu projeto na Sumitomo e depois no Kashima. Muito obrigado a eles. 今日も後ろに来ていただいている元住友金属のサッカー部の方、鹿島の方、その人たちがいたおかげで今の僕がありますし、本当に今日僕と一緒にこの映画を見てくれたということに感謝ですし、これまでの自分に対していろいろ恩義を計らってくれた、皆さんに本当に感謝しています。ありがとうございます。Gostaria que eles levantassem para receber uma salva de palmas aí de toda a galera, por tudo que eles fizeram pelo futebol japonês, pelo Kashima e pelo Sumitomo. もしよければ住友金属鹿島の皆さん、ちょっと一回立っていただいて、皆さんから後ろにいらっしゃる方々に、拍手を送っていただきたいんですけど。どうもありがとうございました。ありがとうございます。大勢の皆さんにお越しいただいていたということなんですね。はい、映像はご自宅にも保管されてたということなんですか？ Tinha tudo. E quando eu cheguei aqui quando começou o campeonato da Sumitomo,
eu contratei uma empresa para ir a todos os jogos da Sumitomo, da segunda divisão. Então eu tinha todas essas imagens, lógico, de momentos com a família, mas do Sumitomo ninguém esperava que eu tivesse. 住友金属の方はまさか想像してなかったと思うんですけど、まあ、当時は僕が契約ある会社さんと契約して全ての映像を撮ってもらっていたりとかしてたので、そのおかげで今回の映画も作れました。そうだったんですね。ありがとうございます。E as imagens também, até mesmo de jogos do Flamengo, elas foram todas renovadas. Essas imagens de cinema. No Brasil tem um canal de cinema que passava jogos de futebol e o dono da empresa era flamenguista, então os jogos do Flamengo tinham o maior número, então a gente aproveitou mais também. 制作会社のブラジルの制作会社のオーナーさんもフラメンゴの大ファンなので、まあ、そういった昔の映像とかも全て用意されていて、その中でも一番いいものを選んでもらってます。E com a tecnologia de hoje, essas imagens foram revitalizadas e na tela fica uma coisa. Tem gols ali que eu nem sabia que eu tinha feito. 自分でも想像してなかったぐらいの昔の映像を本当に今の時代の出来事のように表現し直してもらってるっていうことに自分でも驚いてるし、本当にそこが僕が見せたかったところです。ものすごい臨場感だったですよね。映像ももちろんですけれども、音声もやはり素晴らしい音声だったなというふうに思ってます。ありがとうございます。Muito bom. Eles fizeram um trabalho muito, muito bonito e uma coisa importante é que quando você está num set de filmagem, eles criaram um ambiente que a gente parecia que estava numa conversa fora dali, que não tinha câmera nenhuma. Então a descontração, a alegria de todos aqueles que participaram foi muito grande. Então esse ambiente ajudou muito no resultado final. 僕が映画を作ってくださる方たちが作ってくださる環境のおかげで本当に素晴らしい臨場感のある映画が作れたと思ってます。Espero que todos tenham gostado. 皆さんが今日映画見て本当に喜んでくれたら僕としては嬉しいです。はい、鳥肌が立たれた方もたくさんいらっしゃるんじゃないかなというふうに思います。ありがとうございます。さあ、それでは、会場の皆様からも質問をいただきたいなというふうに思っております。グレーのありがとうございます。映画もすごく面白く拝見させていただきました。辻子さん自身のインタビューっていうわけだけではなくて、すごく周囲の方々のコメントがすごく多いドキュメンタリーだったので、そこを興味深く見てたんですけど、そのコメントの映像を見た時とか、あとは昔の映像、あとはそれを今日大画面で見た時に改めて何でしょう。どういったことをジーコさんが思ったのかっていうこととか、あとはご自身の中で記憶に残っていたけど改めてこの大きな、映像を見て、なんか新たな発見とかがあったらちょっとそういったところをお聞きできればと思って、質問させていただきました。Ah, sempre. São momentos que vêm na minha cabeça que me emocionam bastante, né? De perdas de amigos, de situações familiares, e situações que eu tive muita dificuldade para superar, aquelas situações que quando você está começando, algumas decepções que você tem e tem que superar isso. Eu tive muita felicidade de ter na minha casa 3 irmãos que foram profissionais de futebol, então na área do futebol eu não tive muitas surpresas, porque já tinha vivido tudo isso com a família.
Mas eu acho que o filme traduz bem a minha história, os pontos importantes, os momentos de superação, os momentos de dificuldade, os momentos de acerto, de erros. Não escondemos nada da minha vida, e eu acho que é isso que a gente tem que mostrar para o público, né? Que tudo que aconteceu, seja para o lado bom, seja para o lado ruim. Então, a minha vida foi essa aí que vocês viram, e eu acho que ela foi muito bem narrada no filme, e eu fiquei muito feliz com o resultado final, principalmente conseguindo encerrar com minha família praticamente definida, com minha esposa, que eu namorei desde os 14 anos, já aquela festa final é de 50 anos, minhas bodas de ouro, e são 55 anos junto com ela, com 3 filhos, 9 netos, e isso é gratificante, você ter um filme como esse, uma história linda no Brasil, no Japão, na Itália, e sou muito grato a Deus por ter me dado essa oportunidade de poder passar isso para o público. やっぱり、頭の中に残っているものがこの自分で改めて映画になったことで本当に蘇ることもあるし、その時の悲しい気持ちだったり、どうしても乗り越えなきゃいけないっていう気持ちだったり、全てのことを思い出しながら、それをかみしめながらで、映画は自分の中で見てましたし、3人の自分の兄弟がプロサッカー選手になったりとか、自分の家族たちもそうやっていろんなサッカー選手としてやってきたっていうところの、映画には載ってないストーリーのところも思い出したりとかしてました。で、この映画の中でやっぱり私自身が私のストーリーを全て皆さんに見せられたんじゃないかなと思っています。僕もミスはするし、間違いも起こすし、悲しい気持ちにもなるし、それを隠すことなく皆さんに見せれたんじゃないかなと思っています。で、本当にそれを皆さんに、映像として見せれたことは本当に良かったですし、それもできたのも本当に僕の大切な家族があるからこそで、この映画の中に出てた僕の妻とは、14歳の時から、付き合っていて、昨年50年の金婚式も迎えることができて、3人の子供と9人の孫と囲まれて、幸せな生活もできてますし、今回の映画の中でブラジル、日本、イタリアというところで、自分がいろんな人生を歩んできたってことも皆さんに見せられて、本当にこれは神様が与えてくれた僕へのプレゼントだと思っています。本当にありがとうございました。Eu vi hoje, com essa vez, é a 5ª vez que eu estou assistindo o filme. E nas 5 vezes eu me emocionei em algum momento do filme. Não sei se é o momento que a gente vive, algumas pessoas que estão. Então hoje, quando abri o filme, que eu vi aquela imagem de eu me apresentando no campo lá da Sumitomo e ver que companheiros que estavam ali estão aqui, eu já me emocionei logo de cara. No início do filme, por causa disso, porque pessoas que foram importantes estão aqui comigo e lógico que eu tenho certeza que eu vou ver tantas vezes e em algum momento do filme vai acontecer alguma coisa que eu vá me emocionar. 今回こうやって映画館で、上映するのを一緒に見るのが5回目なんですけど、5回ともそれぞれ感動してますし、いろんな場面で自分自身が感動してますし、今日は特に、最初にその住友金属のグラウンドにね、自分が立った時にここに今日一緒に来てくれてる住友金属の皆さん、サッカー部の皆さんと一緒にいるっていうこと自体がもう本当に自分の中でも感極まって本当に感動してましたし、これから先もこの映画を見るたびに自分がいろんな場面で、自分がやってきたこと、本当にお世話になってきたこと、本当に、感動したことをまたさらに思い出して、自分の人生を深みを持っていけるんじゃないかなと思ってます。
E você imagina, são 35 anos. É uma vida, isso. E a gente vai lembrar e ver essas pessoas do seu lado ali, tendo essa oportunidade da gente estar junto. Porque o nosso grupo da Sumitomo, todas as vezes que eu venho ao Japão, a gente se reúne para poder se encontrar, né? Conversar, falar sobre as coisas. E dessa vez a gente não teve a oportunidade de se encontrar, porque eu estou em outro, não estou praticamente em Kashima. Então o encontro foi aqui hoje, né? Então, que bom que boa parte da nossa turma que a gente ia lá tomar uma cerveja, bater um papo, comer alguma coisa, um sashimi, um peixe. Então, a gente hoje está se encontrando aqui. Então, isso me toca bastante, porque são amigos de verdade, amigos de longo tempo. まあ、僕はその日本に来てから35年、の時間を過ごせたのもやはり、住友金属のサッカー部の皆さんがいたからこそで、今日もこうやって来てくれたこと、そしてもうこの出会い、この人たちがいたから今の僕があるっていう本当に素晴らしい人間関係を築かせてもらったことに本当に感謝してます。まあ、本当だったら映画始まる前に、歌唱によって皆さんとこういろいろ昔話もいつものようにしながらビールとかお刺身とか食べながらいつものようにこうたくさん話したかったんですけど、ちょっと僕は今回違う場所から来てるのでなかなか話ができなかったですけど、本当に今日来てくれてすごく感謝してますし、まあ、本当に僕が今日来てくださってる住友金属サッカー部の皆さんは本当に僕の本物の本当の友達だと思ってます。本当に感謝してます。Ter amigos faz muito bem para a nossa saúde. お互い年齢もあるので健康に気を使いながら生きていきたいと思います。はい、ありがとうございました。